dia! Com alegria, desejo para você um belo dia! Seja bem-vindo a mais uma nova semana, hoje, segunda-feira, dia 31 de agosto. E hoje é o último dia do mês de agosto. Amanhã já é 1º de setembro, tá bom? E hoje a nossa aulinha nós vamos começar com duas adivinhas. Eu quero saber quem é esperto aí, vai me dar a resposta, tá bom? Vamos lá? A primeira adivinha é: o que é o que é que tem no meio do ovo? Quem sabe? Pense aí, tá? E a outra é: o que é o que é? Quanto mais queima, menor fica. Você já sabe o que é? Eu quero ouvir a resposta lá no grupo. Cada um vai dar a sua respostinha, tá bom? Vamos pensar. E por que, tia, você está começando a nossa aulinha de hoje com essas adivinhas? Porque elas têm a ver com a letrinha que nós iremos ver hoje e a sua família, que é a letrinha V. V de quê? De vela. Olha só. Vamos conhecer a família da letrinha V? Vamos lá? Essa é a letra V. Vamos ouvir o som que a letra V faz? Agora é a sua vez. Faça comigo. A letra V pode se juntar com as vogais A, E, I, O, U. Quando a letra V se junta com a vogal A, dá o som vá. Vaca. Quando a letra V se junta com a vogal E, dá o som vé. Vela. Quando a letra V se junta com a vogal I, dá o som vi. Violino. Quando a letra V se junta com a vogal O, dá o som vó. Vovó. Quando a letra V se junta com a vogal U, dá o som vu. Vulcão. Então, assistiram o vídeo? Viram como é que forma as sílabas e a família da letrinha V? Vá, vé, vi, vó, vu. Muito bem. Olha só. Vocês conhecem algum animal que começa com a letrinha V? Eu acho que eu lembro de alguns. Vocês querem ver com a tia? Vamos lá. Veado. Vaca. Muito bem. Vagalume. O que mais? Vespa. Tá bom? Lá no livrinho de vocês, pede para vocês escreverem alguns nomes e desenhar. Escolher um desses animais e desenhar, tá bom? E vocês conhecem alguma pessoa, algum coleguinha que começa também com a letrinha V? Na nossa sala, nós também temos o amiguinho Victor. Victor Gabriel começa com a letra V. O nome Victor começa com a letrinha V. Muito bem. Vera, Valéria, Vânia. Você pode desenhar uma criança para representar, tá bom? E você conhece alguma cor que começa com a letra V? Olha, tem uma cor bem quente, que é o vermelho. Tem o violeta. Tem o verde. Muito bem. Você pode fazer qualquer desenho e pintar com uma dessas cores, tá certo? E também, um instrumento musical. Você conhece algum? Acho que eu lembro. O violão. Lembra do violino? Dá um som bem legal o violino. Tá certo? Você pode escolher um e desenhar. Mas não esqueça, tem que também escrever o nome. Tá bom? Olha só, meus amores.
Um beijão e até amanhã. Lembrando que amanhã já é outro mês. Mês de setembro. Beijos!